Peguei. Olá, pessoal do meu canal. Eu tô pegando mais um vídeo aqui, mais um vlog, caixa, né? Com a Mara. Dá um oi. Oi. Dá um oi, tia. Dá um oi, tia. Ela tá aqui, né? Nesse lugar. Você vai daqui até lá filmando? Eu vou cortar. Ah, beleza. Se não chegar lá, já não tem mais. É. E ontem eu postei um vídeo. Caça a Daniel Suervo. Sim, me fala uma coisa. Não, é normal? Caça a minha arma. Você não tem a placa. É do cara lá, ó. Eu não tenho a placa. Ó, eu ia falar pra você, na hora que você puxou ele. Ah, é do ar. A água é normal. É normal? Isso que eu tô contando. Que susto, Mari. Ele tem o ar, é normal. Ô, tipo, deixa eu te falar. Eu não falei óleo, eu falei água. Então, mas depois daquele dia da vila, eu falei, puta que pariu, vai vazar alguma coisa, né? Tipo assim, qualquer coisa, na hora que você tirar, eu vou pôr a mão pra ver se é alto. É água, o ar tava ligado. Ai, mas assim, hoje. Onde? Ah, meu Deus! Ontem eu postei um vídeo, Caça a Daniel Suervo, nossa nova série. Que é? Caça a Daniel Suervo. Ah, tá. Caça a Daniel Suervo. Será que tem? Não. Eu postei ontem, lá eu queria não, essa série. E vamos tentar bater uma meta de 10 inscritos este mês ainda? Vamos tentar. E esperança é o último que morre. Eu quero agradecer pelo Guilherme Miranda. Jesus. Agradece. Agradece porque como estão meus vídeos, e se inscrever. Até daqui a pouco. E dê like. E aqui eu passarei a pessoinha. Aonde? Ah, não, é uma folha. Já voltamos, pessoal, descortar aqui. Que nós entramos aqui dentro, ó. Tá de frente mesmo. Mas vai abrir. Olha a maraba. Olha a maraba, aí. Meu like, meu amigo. Oi, robôzinho. Ok, robôzinho Charlie. Eu quero dar um tchau pra ele depois. Do robôzinho Charlie. Bip, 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 bip. Deixa eu olhar. Aqui é Pantanal, ó. E quando você vai lá, eu vou mandando ele. Passando. Vem aqui. Ainda tem isso, ainda tem isso. Vem, mãe. Vem! Ó, pessoal. Tem um Floyd. É o. Tem 10. Pensa aqui em 50. De novo, isso tá aqui, dona. Filma, filma. É Blackberry, filma. Não sei. Tem 3 também. Tô aqui! Não! Vai lá embaixo, tá marcando aí, deixa eu ver aí! Pode olhar, né, gente? Pera aí! Que? Deixa eu ver, eu vou ajudar você a escolher pra mim. Ah, o que eu fazer com vocês? Então vamos, faz logo. Vou pegando a pipoca então, tá? Ah! Vai fazendo vídeo. Deixa eu ver. Aqui. É. Esse carinha aqui. Eu falei assim, eu vou parei, aqui falei, pra ver que na hora que eu parei assim, esse tem aqui. Aí você continua, ó. Pra ela não quanto é ela? Ela porque ela não vai me esquentar. Esse aqui é o da Mocenemento. Tá que é o Ingel Dirce. Eu não sei falar o nome dele. Qual 150 esse aqui? Não era de 39 que você pediu. É ontem mesmo. Ah, então, não, é não tem, Guilherme, outro sem ser esse daqui, ó. Tem, tem sim. Qual que você quer ver, Guilherme? Tô vendo aqui. Ele quer esse, não. Deixa eu ver. Aqui, ó. Acho que é o segundo aqui. Deixa eu ver se é esse aqui. Não, dá pra arrancar aqui, ó. É que é o que você tava do dói. É o verde. Ah, você quer o verde? Vamos ver se a gente acha um verde. Não, só porque tá com valor, né? Não, a gente cola o outro. Não é nada, não. Puxa lá, Guilherme, vê se você... Ah, a gente arranca esse mesmo, pronto. Ah, aí, pra quê? Ficar se matando, pronto. O Gui dá pra... Bom, é que ainda tem que escolher mais... Não, vai lá, tranquilo. Eu vou deixar na... Deixa com ele, aí só... Fica tranquilo. Agora tem que escolher de uma menininha. Tá aí, ô, meu. Tô terminando. Eu queria mostrar também. Ah, não, pode achando aí. Qualquer coisa que você for arrancar ali, a gente põe de volta. Ah, socorro. Põe de volta. Aham. Uhum. Tá? Tá. Fica aí. Tem um gel aqui. Mãe, vem aí! Fica pra mim! Não, por que eles botaram aqui, mãe? Assim, chegou bastante coisa que tem. Nós vamos esperar ele.
Deixa eu tirar a foto dele. Ele vai pôr no canal dele. Ah, não, deixa eu se virar. Só não demora, né? Ah, mas você ia levar a cruz. Ah, eu tô louca pra levar a cruz. Ele não quer levar lá ó, aquela amarelinha que tá escrito de novo. Ela é a principal do filme. É, ele não quer ela. O Lewis Hamilton. É esse que você vai levar? Acho que é esse. A música. Odeio. Bom, a Mariana. Por quê? Não sei qual. Tenho medo de engasgar. Eu chorei na faca. Porque todo mundo cantava? O Guilherme disse que te entende. Aí agora eu vi que sai tudo bem falso. Ele disse que sabe cortar. Tinha outro, mas é melhor. Dunch Bell e Swiss. Deu tudo, todo louco. Eu vou lá ver. Manda. A vida que você vai lá fazer. A vida que eu vou lá. Nossa, depois a gente vê. Só isso? Não vai falar nada aqui? É. Depois a gente vem aqui, vamos lá ver. Vamos lá ver. Olha que gracinha. Esse daqui da Baby Alive, ela tem a boca. Tem, tem, tem. Tem. Ela ia mostrar, né? Eu posso escolher outro de outro peso? Não, 49 só. Ah, só. Que medo. Aqui, isso aqui. Olha o meu com carro. Robô. Carro robô. Vamos ver. Justo Petson. Qual é esse? Flash McQueen Spot. Que legal isso aqui. Esse aqui é do Carlton, né, amigo? Que pena. Que cifra, né? Eu preciso do Ramon mesmo, amigo. Tem um Ramon aqui, ó. Tem um mate, tem vários Ramon. Não é problema pra mim. Carlton, tudo bem? O que que faz? Aqui, roda livre. Mãe! Segura aqui, mãe. Vem aqui. Como ficar segurando tudo, né? Pensa, mãe. Pera aí. Guitarra não, filho. Menina! Minhaugue! É mais essa coleção de pit stop. É, tem que ficar. Que é do vinil todo, que é. Tem que isso aqui. Ah, tem isso aqui da rastilha. E a outra, as coisas. Que legal. Idiota de mim. Só que esse aqui. Esse daqui também? Qualquer um que ninguém leva, meu. Te dá outra coisa. Tem mais aqui. Tem esse aqui. Aqui.
Sinto. Eu me sento. Caraca, isso aqui. Então o Ramon corta aqui na frente, o Raul do DJ e muda para essa cor aqui. O Raul. E o Raul, né? O fã de corrida, tem esse carinha aqui, o Kit Raptor. Danã, corte a gente. Tadadá. Fernando Bernoulli também tem, né? Esse daqui. Tampi. Eu vou provar um de 49, né? Muito leve. Então, Mac. Então, Rui. Tem o aquele bombeiro. Cadê a Maria Bizão, meu? Aqui tá Maria Bizão. Mec. Aqui não tem. Olha aqui. Fui Mec Missou. Missou. É um Missou ou não? Foi o Michael Vasco que usava os coelhos. Eu consegui dar repórter. Repórter. Opa, opa, liguei assim. Vai um Mec e uma Q. Espera um minutinho só. Meu Deus, o que tá caindo? Primeira bolsa. Sua bolsa. Mac. Da Maria você não quer não, né? Não, aqui você. E uma Queen. Só. Então se vamos ser dois aqui, uma Queen e o Mac. Dá pra cortar a equipe do McQueen, né? Isso aqui qualquer. É, Gabi. Gabi não, Gabi. Gabi na. No próximo vídeo. Então, tchau, tchau.